acabou de criar. Agora ficou bom mesmo. Cheguei aqui no quarto, presente pra Beca, sem nome, sem carta. Não fui eu que mandei, não. Chocolate, boneco. Que palhaçada é essa, mano? Você tem alguma coisa pra me falar? Teu, larga esse boneco. Oi, por que tá com esse ursinho? Não fui eu que te dei, ué? Chocolatinho, esse estranho, eu te dou uma vez no ano, vem alguém te dá, já fica agarrando o ursinho, hein? Que história é essa, velho? Tá com sono. Tá com sono? Mas vai me explicar o que que é isso aqui agora, velho. Tá rindo? Eu tô rindo? E se for o Whindersson Nunes, o que que você faria? Você namoraria com o Whindersson Nunes? Você me deixaria? Não tava? Você chorou quando viu ele, ué? Você tá apaixonado no Whindersson Nunes? Não, pode falar, eu entendo, ué. Todo dia uma humilhação diferente, velho. Ah, tem uma carta aqui. Eu vou abrir. Deixa eu ver. Não. Você é especial. Como eu poderia dar a ela essa carta? Como eu vou deixar pra sempre aquela calça? Se eu já tô feliz, se eu já tenho amor. Oi, Beca, minha TikTok... Ah, é fã. Gelei, gente. Já tava imaginando aqui a Beca casando com o Whindersson Nunes e eu escrevendo penhasco. Cadê o quê? Já pede pro Whindersson Nunes, velho. João Guilherme. Mano, tu tá doido, é? Que João Guilherme? Se João Guilherme chegar assim, do nada, assim, tipo assim, só te cumprimentando e falar assim, eu quero te dar um beijinho rapidinho, escondido nisso, você beijaria o João Guilherme? Beca, pode falar a verdade, não vou ficar com raiva, não. Wilson, para de doideira. Tá desodorante. Se liga, hein. Papá, pararará. Te desvejar não vai dar, mas geral vai sentar no vagabundo que tu acabou de criar. Papá, pararará. Te desvejar não vai dar, mas geral vai sentar no vagabundo. Acabou de criar. Quem quer se encaixar? É o Nilson, né?